pra gente, como é que foi em 93, antes do Evair bater o pênalti em cima do Wilson, que sacramentou o fim da nossa angústia, o que que você falou pra ele ali naquele momento? Bom, na verdade a gente... O Evair era o batedor oficial do time, né? E sempre antes de bater os pênaltis, eu falava pra ele, pô, que o Senhor seja contigo. Mas naquele jogo lá, cara, a ânsia de terminar logo, né? Assim, ainda sair da fila contra o Corinthians, eu até esqueci de... esqueci do Evair. E eu vi aqui o juiz apitou e falava... E o Evair me olhava dentro de campo e eu falava, que foi? Aí ele falou, vem falar. Aí que eu lembrei, né? Se durante o jogo... Aí eu fui e falei com ele, pô, o Senhor seja contigo, né? Porque a confiança era tão grande, o Evair nunca perdeu um pênalti com... Eu não me lembro, né? Eu jogando, que eu falei, é mais um gol já, né? Mas a gente, assim, até esquece que esse lado emocional é tão importante quanto a preparação, né? A parte do ritual. Era do ritual. É, né? Sim, já era sem do ritual. Sem você em campo, ele ia dar um jeito de... de buscar essa segurança aí. Mas o desfecho foi bom, goleiro de um canto, bola do outro, como era de praxe do Evair, né? E a gente conseguiu, como você bem disse, ratificar aí a vitória contra o Corinthians. De qualquer maneira, obrigado por ter nos ajudado a... Valeu! Obrigado. De nada. Do capitão daquela grande conquista, né? E mais recentemente, né, que aconteceu, né, com a morte do Carlos Alberto Torres, em algum momento você se inspirou, se você conhecia ele, se tem algo que te levou a... se você extraiu alguma coisa. Sim. É, na verdade, a responsabilidade é muito grande, né, quando você lidera um grupo como o do Palmeiras, né, dos anos 90, eu sempre fui um cara responsável, acho até que a religião me ajudou bastante, né, nessa parte de não me expor muito, né, tomar cuidado com as palavras, né, com as amizades também, né, você não externar problemas internos aqui, você ser uma referência, primeiro a chegar, a última a sair, procurar... Sim, às vezes o treinador dá uma dura num jogador, você chega no cara, pô, cara, não tem nada a ver, é pro seu bem, tá? Ou um cara que tá no banco também, né? Ou um cara que se foi melhor em campo, pra mim não deixar esse cara pensar que ele é o dono do mundo, né? Então, é o ponto de equilíbrio mesmo. Quando todo mundo quer brigar, você vai segurar. Quando todo mundo largou no jogo, acha que vai perder, você tá incentivando, pô, vamos lá, falta 2 minutos, 1 minuto, então... O capitão é mais ou menos isso. E o Carlos Alberto Torres, sim, ainda é, né? O capita aí, né? Nosso grande representante. Eu até, como você falou, eu não era amigo dele, mas eu participei de alguns eventos com ele. E a gente vê agora as entrevistas dos jogadores que jogaram com ele, o quanto essa liderança influenciou, né? Eu vi o Júnior falando, o Zico, o próprio Pelé falando... o Roberto Dinamite, enfim, que era um cara que, mesmo não convivendo, ele reunia, né, essas competências aí, inerentes a um capitão. E foi numa era, podemos dizer assim, que marcou história no mundo, né? Mas os valores que ele nos passou ainda ficam, né? Eu acho que não cabem só no futebol, são valores que a gente pode levar para a vida mesmo, né? E sempre são bem-vindos. Agradeço. Valeu! Eu
muito emocionado, né? Pô, é um ídolo do passado e ainda do presente do Palmeiras, né? Porque ele ainda participa de algumas ações dentro do clube, né? Então, assim, não tem nem como te explicar, né? Eu estive na final de 93 do Campeonato Brasileiro contra o Vitória, estive no bicampeonato contra o Corinthians no Pacaembu e hoje estou aqui presente na presença dele, né? Então, estou muito emocionado com essa situação. Eu, como eu acompanho o Palmeiras há muitos anos, né? Então você vê a evolução que o clube tem hoje, teve, né? E como esse programa do sócio-torcedor é maravilhoso. Nos proporciona muitas coisas boas, né? Hoje você vai hoje na arena, você é tratado realmente como deveria ser sempre tratado o torcedor. Foi muito, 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 muito agradável, muito legal. A realização de um sonho. O Sampaio é um ícone. Né? O Sampaio é muito importante na vida de todo e qualquer palmeirense. Então, para mim, foi fantástico, ainda mais poder trazer meu filho para participar junto comigo, para ele conhecer o César Sampaio. Foi muito legal.